periferia das grandes cidades, palco das maldades. Refúgio pra quem chega de outros estados, estão isolados do eixo Rio-São Paulo. Quem olha de fora acha que ganha dinheiro em qualquer lugar, é a qualquer hora, não, é bem assim. Olhem pra mim, são palavras que batem forte no seu coração, principalmente se você se enquadra na questão. Dezembro de 81 aconteceu a invasão. Uma área vazia, não tinha dono não. Está constituída mais uma favela. No ano seguinte apareceu o primeiro traficante. Era o Celcinho, sempre elegante. Cordões de ouro, camisa de seda, uma beleza. Pra molecada era o anjo da guarda, era o espelho. Os quatro manos seguiam à risca todos os seus conselhos. Foram crescendo e a coisa foi mudando. Primeiro fumando, segundo cheirando, terceiro injetando e quarto roubando. É difícil pra mim contar isso assim, mas espero que sirva de exemplo a quem está errado. Ainda é tempo de voltar para o outro lado. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. É domingão, que maravilha. E a playboyzada rodando de carro no bairro vizinho, curtindo altas minas. Mas na favela a história é diferente. Não tem piscina, pelo contrário, tem um boteco a cada esquina. É o cenário ideal pra mais uma chacina. Dar um rolê na favela, pode crer. É diversão para os otários fardados que estavam de plantão. O camburão parou em frente ao bar. Essa é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Já foram logo enquadrando o Celcinho. É meu vizinho, gritou um dos manos. Então fulano, cala a boca aí senão vai junto. Bem na ocasião, estava com cheio em cima, não teve perdão. Foi chamado pra acerto na presença de crianças recém-saídas do berço. O mais velho devia ter uns 13 anos. O tal Celcinho foi levado de quebrada, não muito longe, a uma quadra. Nem bem saiu do bar e já ouviu os disparos. Por calibres pesados foi derrubado. O tal Celcinho já era. Naquele momento, um juramento foi feito ali mesmo na porta do bar. E os quatro manos resolveram cobrar a bronca do finado no chão esticado. Lama na cara, revólver na mão. Pode crer, a coisa vai complicar. Fulano que tiver de farda, nenhum vai sobrar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. Quatro mentes brilhantes pra nada interessante. Roubar e matar se tornou uma constante. Trocar tiro com a polícia era coisa normal. Infelizmente, pra muita gente é difícil entender. Mas tudo leva a crer que eu seja um pessimista de plantão. Já deu pra perceber que a nossa história não vai ter final feliz. Face da morte, e o rap é isso aí. Falar a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. No mundo do crime, não existe piedade. A essa altura, nossa fama já correu a cidade. Pouca idade, muita perícia. Ameaça viva quem tiver com farda da polícia. O camburão na favela já não entra mais. Os calibres pesados, agora do outro lado. Metralhadora, armamento, não falta, tem pra escolha. E o patrimônio se estendeu, cresceu. Será que tudo isso realmente valeu? Agora estamos curtindo, nos divertindo. E aquela vaga lembrança de alguns anos vem vindo. Fulano que matou Celcinho até hoje está rindo. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. Talvez você nunca ouviu dizer, mas a polícia tem sua parte, tem seu dever. E nesse dia
eles vieram buscar. Um vai na frente, a paisana pra combinar. Hora, lugar, a reunião está marcada. Numa quebrada, marcada, dá medo de olhar. Dá medo até de lembrar. Quando a polícia chegou, já estavam lá. Um baseado, cada um sossegado, fumando tranquilamente, esperando. Quando de repente, um tipo estranho na frente vem puxando o cordão. Então, vamos que vamos lá trocar uma ideia desses ladrão e tal. Se não der nosso dinheiro, vai ficar pequeno, hein? O rosto era bem familiar, não era desconhecido. Pode crer, é esse aí, é o fulano, é o pedido. Agora eu quero ver quem é que vai morrer. Não me conhece, fulano, sou um dos quatro manos. Então, normal, só vim buscar meu bebê e tal, nada mais. Nada mais do caralho, não se faça de otário, não seja vacilão. Bobeou, vai pro chão. Se liga, viaja só um pouquinho. Se lembra do Celcinho? Aqui mesmo na favela ele foi derrubado. E é você o autor dos disparos. Agora então é que a ideia é de rocha. Não atiro nas costas, sai andando. Conta até 10, pode virar pra mim. Quem saca primeiro? No outro põe um fim. Ele saiu andando e contou até 4. Quando tentou virar, um abraço, calibre 12 no peito, um arregaço. É, sobre esses quatro humanos temos muito a contar. Face da morte, e a gente volta a falar.